Muriel, lässt mir bitte diesen Zungenbrecher vor? Hm? Ja klar, aber das ist kinderleicht. So, 333 riesige Reiter rieten 333 Mal um das große ruhende Rastenburger Rathaus. Ja, das war's. Hey Leute, was geht ab? Hier spricht Muriel, Deutschlehrer. Aqui quem fala é Muriel, professor de alemão. Vamos nos ocupar hoje com a pronúncia alemã do R, ou R alemão no caso. E por que é tão importante? Porque eu quero que quando você chega aqui na Alemanha, você consiga entender como os nativos alemães de fato pronunciam esse R. Então, bora lá pro vídeo? Aí, antes de tudo, se você não me segue nas redes sociais, me siga lá no Instagram para receber dicas diárias de alemão, no Facebook também, Muriel o Vídeo, e no TikTok, faço alguns vídeos lá pro TikTok também, Muriel o Vídeo. Basicamente, o R alemão, ele é dividido em dois grandes grupos, o R sendo pronunciado como um A e o R sendo pronunciado aqui na garganta, como se tivesse um pedaço de frango preso, meio cuspindo assim. Então eu vou explicar para vocês em que casos vocês vão utilizar isso aí. Começar primeiramente com o R sendo pronunciado como um A. Então, o R depois de vogais sempre vai ser pronunciado como A. Por exemplo, nas palavras ia, via, werden, sport, você nota que o R ele é pronunciado como um A e não como um R. Ia, via e não ir, vir. Então, por exemplo, nós iremos estudar. Você pode dizer via, werden, lernen. Você nota que o R é sempre pronunciado como A. Em wenigen minuten wird Angela Merkel in... O segundo caso é o R quando junto de um E ao final de uma palavra. Você vai pronunciar ele como um A. Como professor, não é Lehrer, mas sim Lehrer. Estudante, Schüler. Fazendeiro, Bauer. Ou, por exemplo, o nome do goleiro da seleção da Alemanha é Neuer. Exatamente, Neuer, como um dependente químico, né? Neuer. E aqui uma dica, todas essas palavras Bauer, Lehrer, que são profissões ou funções, a versão feminina é só você colocar um IN. E a pronúncia, você meio que vai continuar com esse A, então é Lehrerin, entendeu? O próximo caso do R sendo pronunciado como A são em prefixo, ou seja, nas partículas que vêm antes assim de outras palavras. Por exemplo, o er, o fair, o zer. Então é erinnern e não erinnern, ou vergessen e não vergessen, ou zerbrechen e não zerbrechen. Agora eu vou passar para vocês aqui um hack de pronúncia nativa alemã, que é a terminação ihren. Mas o ihren, na verdade, no dia a dia, um alemão vai pronunciar ela mais como um ian. Por exemplo, studieren vai ficar studieren. Damit können Sie auch schon spazieren fahren hier. Uah! Also, das ist natürlich ein bisschen spaßiger als Radfahren hier. Trainieren vai ficar trainieren. Wie du deine Schlagfertigkeit trainieren kannst. Ou recherchieren, recherchieren, trainieren, fokussieren. Então esse ihren ao final é sempre como um ian. Por exemplo, para dizer vocês querem trabalhar lá, você vai dizer ihr wollt dort trainieren. E agora, o segundo caso é aquele R que é pronunciado aqui na garganta que a gente não tem no português, mas fique tranquilo que vou passar aqui para vocês três hacks para você conseguir pronunciar esse R em alemão. Então, basicamente, o R ele é pronunciado aqui na garganta como se tivesse um pedaço de frango preso. É bem numa região que você consegue tocar ela aqui no gogó. E como que você vai fazer para encostar a tua língua ali no gogó? Imagina que você tá dando um ronquinho assim, ó. Bem nessa parte que você está dando aquele ronquinho, é ali onde a tua língua vai encostar. Então a tua língua ela vai repousar e vai tocar a parte de trás. Agora, se você não consegue, por exemplo, encostar a tua língua ali, o que, que você pode fazer para fazer essa fricação? É pegar um líquido e fazer um gargarejo. Você coloca aqui, ó. Basicamente assim. E agora você tenta fazer esse gargarejo de novo, mas sem a água, só para sentir onde que a tua língua vai pegar ali, ó. Aí agora, o último passo, que é o pulo do gato, o que você vai fazer? Você pega qualquer coisa, pode pegar teu dedo, pode pegar uma rolha de vinho, você vai colocar na boca aqui, ó, entre os dentes, e você não vai tocar a tua língua nesse teu dedo e vai tentar pronunciar ali a palavra. Por exemplo, eu vou pegar a palavra arroz, que é Reis.
Reis. Se você fala Reis, é quente, já Reis, Reis é arroz. Então, basicamente, você coloca aqui Reis, Reis, Reis. Aí você vai conseguir pronunciar. Então você nota que esse R ele sempre vai ser pronunciado antes de vogais, no começo de palavras, no começo de sílabas. Então em reisen, reis, waren, berufen, warum e assim vai indo por diante. E esse R também é pronunciado em junção, em composição com consoantes. Por exemplo, você tem a palavra mulher. Frau. Diese Frau hat einfach ihr Baby. Irmão, Bruder. Grande, groß. Bebê, trinken. Ó, trinken. Meio que parece que tá cuspindo, né? Trinken. Escrever. Schreiben. Schreiben. E para finalizar, esplendor. Pracht. Pracht. E naquele pequeno trava-língua do começo do vídeo, como que você vai falar então? 33. Drei und 30. 33. So, Leute, então, se vocês chegaram até aqui, curtiram esse vídeo, deixa aquele likezinho maroto, não custa nada e vai ajudar muito o canal aqui a chegar esse vídeo a outras pessoas aqui pelo algoritmo do YouTube. Se você tem algum amigo que tá aprendendo alemão, compartilha com ele. Também deixa aí nos comentários o que, que você achou desse vídeo, se você tem outras sugestões. Se você também não curtiu, deixa aí no comentário. Aí não se esqueça de também assinar o canal, que tá vindo muito material com hacks de pronúncia, hacks gramaticais de alemão para brasileiros. Então é isso, meus queridos. Eu fico por aqui e nos vemos no próximo vídeo. Tchau!